Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos a mais um episódio do Pipocando aqui no seu YouTube. Se você acha a sua vida meio nonsense, se prepara porque a gente vai falar dos planos dos vilões que não fazem o menor sentido. Eu queria pedir aqui nova onda do Imperador, quando a Megera ela fala que vai transformar o cara numa pulga, vai colocar ele numa caixa, é. E aí vai mandar pro correio. E aí quando, depois de 7 dias, quando chega do correio, eu esmago ela com um martelo. O James Bond tem vários inimigos megalomaníacos e alguns deles exageram bastante na hora de arquitetar os planos malignos. Eu sou um otário. Um deles é o Elliot Carver, que é o magnata da mídia que enfrenta o espião inglês em 007, O Amanhã Nunca Morre. Hold the presses. This just in. O plano do Carver é criar um grande conflito entre o Reino Unido e a China, com a intenção de beneficiar seu império midiático. Para isso, ele tenta enfraquecer os dois exércitos e destruir o governo chinês com um míssil, fazendo um sócio assumir o poder. Caesar had his legions, Napoleon had his armies. I have my divisions. TV, news, magazines. And by midnight tonight, I'll have reached and influenced more people than anyone in the history of this planet. A intenção por trás disso tudo é conseguir direitos exclusivos de transmissão na China, o que garantiria ainda mais poder e influência pro vilão. Mas apesar dessa trama mirabolante, o plano do Carver, no mínimo, é ingênuo, já que a criação desse conflito com certeza atrairia outras nações também. Broadcast was supposed to be a celebration. E com uma nova guerra mundial rolando, seria bem difícil ele conseguir o controle de transmissão na China, meu que Deus. Talvez até acabasse o mundo, né? E não ia ter China pra transmitir nada. Além disso, as notícias até poderiam bombar, mas boa parte da vida do planeta iria desaparecer, trazendo consequências pro lucro do cara. Ou seja, não faz muito sentido. E tipo assim, para conseguir um negocinho assim, ele destrói o planeta. É, não faz muito sentido. The Chinese will think the British are rattling the saber. The British will think the Chinese are being belligerent. And the media will provide cool, objective coverage. Bom, o controverso Superman, o retorno, gerou amor e ódio entre o público, mas todos devem concordar que o plano do Lex Luthor, ele é meio... You can keep that. The rest is mine. Você sabe que eu não gosto de homem careca. Apesar da atuação elogiada do Kevin Spacey, o personagem não convenceu tanto assim com a sua tentativa de golpe imobiliário. No filme, o vilão pretende usar os cristais de Krypton para construir um novo continente, afundando boa parte da Terra, que já é populado. Os vilões nunca contam que eles também moram na Terra. An entirely new continent, an extinct world, reborn on our own. Na teoria, com o surgimento dessa nova Terra, o Lex teria um baita lucro no mercado imobiliário e tecnológico. Além disso, a ilha é formada com kryptonita, o que a princípio faria dela um lugar letal pro Superman. It's simple physics, Miss Lane. Two objects cannot occupy the same space at the same time. Aliás, esse é um dos erros mais graves desse plano aí, já que kryptonita é radioativa e afeta até mesmo os terráqueos, né? Porque se você ficar muito tempo lá assim, exposto à kryptonita, você também vai se dar mal. Então não fez sentido. Ele ainda ignora a repercussão internacional dessa atitude, como se o resto do mundo não fosse tomar providências só por causa da tecnologia alien. Muito estranho, cara. Esses planos eles não consideram nada. I'll have advanced alien technology thousands of years beyond what anyone could throw at me. Bring it on! E só pra lembrar, esse plano, na verdade, é uma releitura do filme de 78, que também não fazia sentido e até foi questionado pelo Superman enquanto eles conversavam. A sick, twisted dreamer. Your plan couldn't possibly work. Provando que as adaptações de quadrinhos são cheias de vilões geniais, mas com poucos parafusos na cabeça, a ideia do Thanos também é bem questionável. Deixa a sua opinião aqui embaixo. Estamos falando aqui agora de Vingadores Guerra Infinita, foi polêmico, dividiu as pessoas. Concentrate. Não que seja um problema do filme, tá? Mas em Vingadores Guerra Infinita, o personagem segue um plano incoerente quando a gente pensa a respeito, né, do que ele tá fazendo. Isso porque o cara planeja eliminar metade da vida do universo com a intenção de conter os excessos e os gastos de recursos. Gente, é seu gerente do banco com uma bomba atômica. É tipo isso. This universe is finite, its resources finite. If life is left unchecked, life will cease to exist. Como a maioria deve saber, ele parte em busca das joias do infinito, que são, tipo, necessárias pra esse plano virar realidade. Ele vai só fazer assim, ó. Bom, mesmo sendo doente, a ideia até pode ter algum sentido, já que as pessoas realmente abusam dos recursos fornecidos pela natureza. Tipo, o pensamento é assim, se tá lotado de gente usando os recursos, muita gente tem pobreza, miséria, tal, tal. Diminui pela metade, todo mundo tem acesso a recursos, né? Dá pra distribuir melhor, etc. Your planet was on the brink of collapse. I'm the one who stopped that. You know what's happened since then? The children born have known nothing
with full bellies and clear skies, it's a paradise. Mas o Thanos poderia muito bem resolver os problemas aumentando esses tais recursos e o tamanho dos planetas ou qualquer outra coisa pra melhorar a qualidade de vida das pessoas. Melhor, tem ideia melhor. No próprio catálogo, se você pular uns 4 filmes pra ter a ideia, tem ideia melhor. I assume you have a preference. O ator Josh Brolin justificou que o personagem não fez isso por ser insensível. E ele chegou até a comparar com o Trump e as medidas contra a imigração. Os diretores, que é o Joey e o Anthony Russo, também comentaram que o Thanos é instável. É verdade. Então, quando a ideia dele foi recusada pelos conterrâneos lá dele, o vilão quis provar o seu ponto. Então, tipo assim, ele meteu o louco. Então, ele falou, não vamos fazer meu plano? Então, beleza, eu faço sozinho. And what I predicted came to pass. Nossa, você é muito bom, cara! Bom, outro cara que não ligou pra consequência do seu plano foi o Gru, do meu malvado favorito. Um abraço, Rassum. Beleza! Fala, Vini, meu garoto! Quando simplesmente ele decidiu roubar a Lua. Melhor plano de todos. É o Gru sabia o que ele queria. É o plano de terraplanista. Não, ele sabia o que ele queria. Piadinha boa! O protagonista fica meio na bad depois que ele descobre que um desconhecido roubou a pirâmide de Gizé. Então ele resolve superar essa proeza, furtando o único satélite natural da Terra. Ele é maluco! Que é a Lua. Ele é maluco! Eu acredito que vocês já saibam desse outro vilão que rouba pirâmides. Parece que isso é importante, porque todos estão chamando esse tipo de coisa de crime do século. E aí? Eu tô chateado? Não, eu não tô, não. Um pouquinho. Mas esse plano ostentação do Gru não poderia ir muito longe, já que a ausência da Lua afeta diretamente a vida do nosso planeta. Pra começar, o campo gravitacional dela tem uma influência muito grande nas marés, que ficariam em baixa e afetariam a vida de muitas espécies aquáticas e até terrestres. O filme até brinca rapidamente aí com uma cena em que dois surfistas caem depois que uma onda some, porém o efeito não seria tão rápido quanto é mostrado lá. É. Na verdade, ia ser um caos absurdo tirar a Lua, né, daqui de perto. Eu consegui a Lua! Eu consegui a Lua! Depois disso, as consequências ficaram ainda mais desastrosas, pois a Terra ficaria fora do eixo de rotação, que é mantido por ajuda dos extraterrestres, por ajuda do satélite natural, a Lua. A Lua que define também a existência das estações e mantém a temperatura do planeta em nível moderado. Então, sem ela, o globo ficaria com um clima extremo. E pra gente não se prolongar, porque já tá indo muito longe aqui, é possível concluir que roubar a Lua não é um plano brilhante se você quiser manter o planeta intacto. É, só se for morar em outro lugar. O mundo me dará tudo o que eu exigir em troca. E eu, então, serei o maior vilão de todos os tempos. Apesar do título BR causar confusão com o herói da Marvel, O Demolidor é uma ficção científica protagonizada pelo Sylvester Stallone. É, peraí, não estamos falando do Demolidor, né? Da Netflix. Demolidor, a gente tá falando daquele bem antigo. De novo, é filme de tiozão. Eu adorava O Demolidor, eu jogava o jogo no 3DO. I'd lose my head if it wasn't attached. I'll keep that in mind. No filme policial, John Spartan e o criminoso Simon Phoenix são condenados a um congelamento que dura 36 anos. No futuro, a sociedade vive uma falsa utopia comandada ali pelo evangelista Dr. Raymond Cocteau. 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 And the man whose initials mark the detonating graffiti on the streets of our peaceful city. Bom, a paz acaba quando o Phoenix foge da prisão e a polícia é obrigada a recorrer ao Spartan pra capturar o assassino outra vez. Aí descobre que tem aquela galera morando no underground, isso, que o mundo é mais bacana. Nossa, lá embaixo. É, eu adoro esse filme. Mas na verdade, a fuga do Phoenix foi orquestrada pelo Cocteau. Pelo Cocteau. Cocteau. Que programou o cérebro dele com um treinamento em habilidades de combate corporal, físico, absurdo, para poder escapar. Your job is to kill Mr. Edgar Friendly and stop a revolution before it precipitates. That was why you were rehabilitated. É, o motivo é que o governo do Cocteau está sendo ameaçado por um grupo de resistência, então ele queria o bandido pra tocar o terror e matar aí o líder. Em vez do governante treinar a polícia ou qualquer outro grupo lá de confiança dele, ele comete a estupidez de soltar um psicopata e a gangue toda dele de brinde. O Cocteau ainda dá uma outra bola fora por ter programado o Phoenix pra não matá-lo, mas esquece de fazer o mesmo com o resto do grupo. Don't worry, I'll get you with the next shot. E não tem como esquecer o caso de Blade, que apresenta aí um dos planos mais suicidas já feitos aqui na história do cinema. No primeiro filme do Caçador de Vampiros, ele enfrenta o vilão Frost, que pretende acabar com a raça humana. We should be ruling the humans, not running around making back alley treaties with them.
For fuck's sake, these people are our food. O Frost, ele se irrita com o Conselho de Vampiros, que decreta ali a necessidade deles viverem ao lado dos seres humanos. Tipo assim, mano, não vamos ficar lá chupando chega sangue de ser do vampiro, povo, é. Chupa um porquinho, tem chupa coisas ali mais umas outras coisas. Pra chupar. What is that? That biscuit boy. Então ele decide recorrer a um ritual para invocar o deus do sangue, que é capaz de transformar pessoas em torresmos. Não, em criaturas da noite. Desculpa, eu tô pensando no jantar. Mas vamos concordar que o cara deveria ouvir o conselho, já que não faz sentido um vampiro querer exterminar a humanidade. Bom, basicamente, o vilão estaria se desfazendo da própria fonte de alimento, que passa longe de ser inteligente se ele não quisesse virar vegetariano. It offers a Craig, somebody's property. E o próprio filme aborda a necessidade dos vampiros tomarem o sangue humano, então não dá pra dizer que eles poderiam recorrer a outra coisa. Além disso, no fim das contas, o Frost acabou cedendo o corpo pra entidade, não fazendo o menor sentido pra alguém que queria dominar o mundo. Tia, solta o controle. Um brinde. Vem pro YouTube. E também tem no Comedy Central. E traga os priminhos e as priminhas. Tem na Sky também. Ah, no avião também. Bom, tem em todo lugar. Não fala pra eles assistirem tudo, senão eles vão enjoar da gente. Ah, e tem nos cinemas também. No começo, antes dos filmes, a gente aparece lá. A gente tá enchendo o seu saco em todas as mídias digitais. Você vai cagar, vai abrir a privada, tá a gente... Começou mais um. Pipocando Blue Fly, caramba. Somos os mais incríveis do...